essa questão do Brasil agora se tornar outra vez o Brasil das capitanias, quer dizer, um Brasil que exporta matéria-prima, um Brasil que se desindustrializa e que se torna simplesmente um produtor de commodities, mas que ao mesmo tempo está sujeito a grandes companhias internacionais, a Cargill, a Syngenta, todas essas, a Monsanto, quer dizer, que são os que dão os inputs, né? Que são todos os defensivos agrícolas, todos os fertilizantes, tudo isso está nas mãos dos as sementes também, as sementes estão na mão de grandes companhias internacionais. Mas se formos usar o argumento nacionalista, então vamos olhar quem está lucrando com o quê na mineração e no agronegócio. Claro que está trazendo divisas para o país, mas isso tem um custo também. Quem põe a comida na mesa do brasileiro é a pequena agricultura, é a agricultura familiar, né? Não é o agronegócio. Então, toda essa representação do Brasil está sendo manipulada para que a gente pense que, olha, a nossa salvação é o agronegócio, portanto, temos que fazer tudo o que eles querem. Houve algumas manifestações em que, digamos, o link foi feito entre as questões que estavam nas ruas e a questão indígena. Existe, eu acho, já uma consciência de que existe alguma coisa liga, digamos, as demandas urbanas de mobilidade urbana, de, enfim, todas as demandas de saúde pública, de acesso à educação, enfim, todas essas demandas, né, que parecem ser estritamente urbanas, mas são de cidadania, né? Porque é disso que se trata. Ora, a questão indígena é também uma questão de ter acesso ao seu modo de vida, o que não se faz sem a terra. Então, essa destruição dos direitos de usufruto dos índios sobre suas terras tem uma semelhança óbvia com as demandas de uma juventude que está num espaço no qual ela não tem acesso ao que ela precisa. Sem terra, o que acontece com os índios não é que eles vão para eles não vão para a elite. O que eles vão ser justamente aqueles de baixo, aqueles que são explorados. Foi isso ao longo do tempo. Muitos índios foram ou escravizados, era escravidão era legal até o final do século XVIII, escravidão de índios era legal até o século XVIII, em certas condições, e muito ampla, sobretudo aqui em São Paulo, havia muitos escravos índios, né? Depois continuou a ser praticada na Amazônia em boa escala, né? Continuou, e agora não é a mão de obra indígena que interessa, são as terras indígenas. Mas até então, houve um enorme aproveitamento e destruição física de índios. Como? Incorporando-os justamente na mão de obra, né? Então, o resultado de se privá-los das suas terras e do seu modo de vida foi um desastre para eles. Um desastre total. Então, essa retórica, né, que nós estamos querendo mantê-los numa redoma de vidro, num zoológico, para eles ficarem como estão, porque não querem que eles tenham acesso à água encanada e à eletricidade, isso é virar o mundo de ponta cabeça, né?
Tchau!